E agora você vai ver blogueiras que saíram do mundo da moda para integrar aí quadrilhas especializadas em clonagem de cartão. Na internet, as duas exibiam uma vida de luxo, só que na vida real eram golpistas ousadas que faziam de tudo para se dar bem. Quem olhava esses vídeos na internet falava, pô, conseguiram com muito trabalho, né? Conseguiram nada, eram golpistas, era dinheiro, aliás, construíram um império, um castelo, só que com solo de areia, né? Construíram na areia, aí desmoronou tudo que era dinheiro sujo, dinheiro de golpe, enquanto elas viviam felizes, aparentemente, porque interiormente uma pessoa dessa não é feliz, não. E aí, enquanto aí se exibiam, pessoas sofriam levando golpes dessas duas aí. Mas foram presas, foram em canas. Você vai ver, lindas, atraentes e golpistas. Blogueiras foram presas por enganar e fraudar cartões. Coloca na tela do povo. Nas redes sociais, as jovens ostentavam uma vida de luxo e adoravam exibir o corpo sarado. O que ninguém sabia é que as viagens e hotéis caros eram financiados com o dinheiro do crime. Segundo a polícia, Ana Carolina de Souza Santos, de 32 anos, e Rayane Silva Souza, de 28, integravam uma quadrilha de estelionatárias. Além delas, outras três jovens, de 20, 25 e 27 anos, também são suspeitas de participar de um esquema criminoso. As cinco foram presas em flagrante, em um apartamento no Recreio dos Bandeirantes, na zona oeste do Rio. De acordo com as investigações, no apartamento funcionava uma espécie de central de telemarketing. De lá, as blogueiras estelionatárias ligavam para as vítimas se passando por funcionárias de uma agência bancária e informavam que haviam detectado compras, supostamente fraudulentas, feitas com um cartão de crédito, e se ofereciam para cancelar o cartão. A partir daí, as criminosas enviavam falsos motoboys até a casa das vítimas para pegar os cartões que seriam cancelados. Mas era isso que acontecia. Solicitavam que as vítimas, no próprio telefone, digitassem os dados bancários, agência, conta e a senha. E aí faziam transferências, PIX, empréstimos, compras, e causavam um prejuízo financeiro muito grande para as vítimas. No computador usado pela quadrilha, os agentes encontraram uma espécie de roteiro usado pelas estelionatárias durante as ligações para aplicar os golpes. Segundo a investigação, uma das suspeitas teria chegado a lucrar com o esquema mais de R$400 mil em apenas duas semanas. No momento em que os policiais chegaram no apartamento, inclusive, duas das indiciadas estavam em contato telefônico com possíveis vítimas. Elas aplicavam golpes não só em vítimas no Rio, mas em outros estados do Brasil. A quadrilha teve a prisão preventiva determinada pela Justiça e a polícia continua com as investigações para saber se há outras pessoas envolvidas no esquema. E olha, as defesas de Ana Carolina de Souza e de Rayane Souza negam as acusações e dizem que a inocência delas vai ser provada. O SBT ainda não conseguiu contato com a defesa das outras três jovens citadas na reportagem.